para Surf TV e Waves na cobertura da etapa brasileira do Circuito Mundial. Isso mesmo, eu falo diretamente daqui, ó, Praia de Itaúna, Saquarema, região dos Lagos, Rio de Janeiro. É aqui que acontece a competição, que tem início a partir da próxima sexta-feira, dia 23. Hoje, terça-feira, dia 20, como previsto, as condições do mar melhoraram nos últimos dias, como vocês viram. Ondas mexidas, mar bem balançado, grosso, ondas com tamanho. Hoje o mar manteve uma boa altura, ondas ali em torno de um metrão, um metro e meio ali nas séries. E bem mais clean, um mar bem mais acertado, mais azeitado. O vento terral soprou no meio da manhã, ficou com um visual bem maneiro. Deu bastante onda por aqui. Como vocês viram no vídeo anterior, eu contei como foram as primeiras horas desta terça-feira. E nesse episódio, a gente vai conferir um pouco mais da parte da manhã. Também tem o meio da manhã, o momento que o terral apareceu. E também do meio para o final da tarde, quando o vento mais lateral, com um pouco de maral, apareceu. Mas aí foi um show de aéreos para a direita, em direção ao canal aqui de Itaúna. Falando dos destaques do dia, na minha opinião, o Gabriel Medina pegou muita onda, está no nível bem legal. O Iago Dora, ele tem uma sintonia com Itaúna que é impressionante. O cara pegou altas ondas e muitas ondas mesmo. O Ítalo Ferreira também apareceu por aqui. Vi ele fazendo duas caídas, pegou altas ondas também. E mais uma galera, a Johanna, a francesa, ela quebrou uma esquerda. Tava encaixada também, deu manobras muito fortes, cara. Teve uma manobra que saiu um aguaceiro, estourou a caixa d'água por aqui, a francesa Johanna. Mais uma galera também, grife na área, não vi muita coisa dele. O Jack Robinson tentou uns aéreos bizarros, voando muito alto, e teve um que ele acertou. Realmente um aéreo impressionante. O australiano Ryan Callinan, que já estava se destacando ontem, com o mar mais mexido e torto, hoje ele também encaixou boas curvas. O cara tá bem aí na fita, hein? Então vamos ficar ligados, galera, eu vou mostrar as imagens que eu fiz aqui na parte da manhã e agora à tarde também. E é isso. A previsão indica que o swell vai virando cada vez mais para sudeste. E hoje já teve onda boa, amanhã promete ainda mais. Fiquem ligados nas redes sociais do Waves e do Surf TV. Eu vou estar contando o que está acontecendo por aqui nos stories. E também colocando lá no perfil do Waves algumas ondas de destaque do dia. Aconteceu? Já coloquei lá. Beleza, galera? Fiquem ligados. Deixe o seu like, inscreva-se no Surf TV, isso é muito importante. E eu deixo vocês com as imagens que eu fiz nesta terça-feira aqui no Ponte de Itaúna. Valeu, galera, até a próxima. Um abraço.